Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós vamos fazer uma pintura orgânica usando os stencils da OPA. Vamos lá aprender? Então hoje nós vamos fazer essa pintura orgânica. Vou estar usando esses stencils aqui da OPA. E essa aqui é uma tampa de uma caixa, tá? Essa caixa aqui, acho que ela deve ter uns 30 por 30, mais ou menos, é uma caixa grande. Então eu separei essas tintas, eu vou usar essas três tintas. Eu vou usar areia lunar, eu vou estar usando o verde alecrim, o branco e o azul bale. Então eu vou estar usando essas três tintas aqui, aqui na tampa. Então o que eu vou fazer? Eu pego a tinta e venho aqui na ponta da tampa e vou fazer isso aqui, ó. Não tem uma forma certa para fazer, tá? Aqui, ó, não deixa muita tinta aqui acumulada para não ficar grossinho aqui em cima, tipo um relevo, tá? Então, quando vier aqui, ó, não deixa muita tinta nessa ponta. Ó, porque se eu fizer isso aqui e deixar, vai ficar tipo um relevo e eu não quero isso. Então, vem com o pincel, puxa direitinho. Para! Você já se inscreveu no meu canal? Ah, não? Então se inscreva no canal, ative o sininho e vamos voltar para aula? Agora eu vou colocar o azul bale. O azul bale eu vou pegar aqui, ó. Pronto, agora eu já limpei todos os pincéis, já tá tudo limpinho. Vou entrar com outra cor de tinta. Agora eu vou, a tinta que eu vou colocar aqui agora é areia lunar. Como aqui já estava pintado de branco, eu só vou dar um retoque, tá? Ficou assim. Esse branco poderia vir mais aqui e as cores você escolhe, tá? Não precisa ser dessa forma aqui não. A caixa eu já pintei, tá? Já dei uma adiantada nela. Dentro da caixa eu coloquei a tinta lavanda, essa aqui é a tinta PVA lavanda. E na tampa também a mesma coisa, a tinta PVA lavanda, tá? Fiz da mesma forma, passei com pincel e vim com rolinho. Igual nas outras vídeos que eu já tenho já ensinando. Então a caixa ficou assim, ó. O branco, o verde, tá? O azul. Então vamos começar. Eu vou começar pela folha grande. Eu vou usar a samambaia, Orgânico Samambaia 2. Então eu vou posicionar o stencil aqui. E vou estar usando a tinta acrílica verde oliva, tá? E você vem na tinta verde oliva, tira o excesso no pratinho. E vou fazer isso, eu vou tirar aqui, ó. Por que que eu faço isso? Para não vazar do outro lado, tá? Depois eu vou dobrar aqui, dobrar não, com cuidado para fazer aqui em volta, tá? Agora eu vou vir com esse daqui, ó, que é o stencil orgânico folhas diversas. Ó, como ele tem várias folhas. Eu vou usar o rosa ciclame. Vou fazer a mesma coisa que eu fiz. Dobro o paninho, tiro o excesso. Agora eu vou usar esse aqui, ó. O Orgânica Formas. Aqui eu vou estar usando a tinta acrílica azul seco. O pincel já está hidratado. Venho na tinta, faço o mesmo processo, vou dobrar o paninho e tiro a sujeirinha aqui, ó. Tiro o excesso, né? Sujeirinha não. Agora eu vou usar a tinta Saara. Tá, eu comecei com Saara, vou jogar o cinta por cima, que eu tô achando o Saara muito claro. Ó, o cinza daqui, eu misturei o cinza com um pouquinho de azul seco, ó, porque eu tô achando ainda muito claro. Ó como ficou. Só um tiquinho, tá? Vou pôr mais um pouquinho de cinza. O azul seco tá do lado, ó, vou pegar um pouquinho do azul seco e vou fazer isso. Agora eu vou entrar com a tinta melão. Agora eu vou pegar aquele stencil de folhas diversas que eu já tinha usado e vou usar essa folha aqui, ó. Só que essa aqui eu tô usando a tinta PVA cinza lunar, tá? Que vai ser essa folha. Ó, olha como ficou a caixa. A tampa eu já fiz aqui do lado. Aqui também eu fiz. E aqui, ó, deu pra ver, né? A caixa, ó, como ficou. E tá aí mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. E aí, gostaram do vídeo? Se gostaram, enche de like. Me siga no Facebook e no Instagram. Ah, não esqueça de deixar o seu comentário que eu vou responder a todos. É isso? Não, uma caixa não. Eu que gravei tanto, gente. Olá, pessoal. Tudo bem, não, né? Você já se inscreveu... Não, não escreveu, não. Que branco que deu, é. Tô lembrando o erro de português. Eu só faço artesanato. Eu não sei o português.